Tá começando a cair a bruta. Que isso? Olha aqui, olha aqui. Olha do lado aqui, ó. Olha o perigo. Por isso tem que estar com capacete. Se tiver capacete, vai levar pau na cabeça. Levar gai na cabeça. Aí pra vocês verem o corte, ó. Aí senão quebra outra coisa, né? Olha lá pra vocês verem. Isso aí, pessoal. É ave legalizada. Não podemos cortar a ave sem a licença, pessoal. Só deixando alerta aí pro pessoal que mexe com o jardim, que corta a ave. Tem que tirar as licenças para estar realizando os cortes. Supressão das aves.